Também podemos encontrar indivíduos com plumagem leucística, como nessa imagem aqui atrás. Uma curiosidade fascinante é o leucismo, uma condição genética rara que ocorre em algumas saracuras. Esse gene recessivo resulta em uma plumagem mais clara, mas sem afetar a sua sensibilidade ao sol, como nessa imagem aqui de uma saracura com leucismo. Diferentemente do alpinismo, esses indivíduos são ainda mais raros e belos.